Já começou de um jeito mais zoado, tá ligado, mano? Já começou dizimando os nativos daqui, escravizando um outro povo, tá ligado? Saqueando um processo tudo. Cabuloso, tá os ligado? De maldade, crueldade, tá ligado? Tortura cabulosa, tá ligado, mano? E tá ligado? E é isso, mano. Né? Tá numa, tipo, o 2020 que nós vive, mano, é essa família dessa galera que colou aí há 500 anos atrás, parça. Exatamente. Tá ligado, parça? Os cabeça, tá ligado? É essa mesma galera aí, tio. Pode pá. Tá ligado? Vai ser sempre eles, tá ligado? Tá ligado? Essa galera aí, só mudou os nomes, mas ó, essa galera. Do mesmo jeito que eu tô aqui por causa da galera que eles escravizaram há tantos tempos atrás, entendeu? Eu tô aqui por causa disso. E os caras. E sempre também. Na revolta, exato, tá ligado? E nós na mesma posição, sempre uma posição de sub, tá ligado? Uma posição de menos, tá ligado? Fomos trazidos pra cá como escravo, tá ligado, mano? E até hoje, é aquela fita, mas pode ter o dinheiro que for, mano. Você vai colar nos ambientes, quando eu tava falando do seu parceiro, as pessoas vão olhar pra você e vai te. É, qual que é a fita? Tá ligado, mano? Igual o Neymarzão mesmo, tá ligado? Tem como, tá ligado? Você pode ter o dinheiro que for, mano. Pra chegar no ambiente. Porque, mano, você é preto, já era, tá ligado, mano? O dinheiro não camufla a cor que você é. Talvez facilite algumas coisas, mano. Tá ligado, mano? Talvez não, facilita várias coisas. Mas você é, e o bagulho é foda. Entendeu, mano? Tá ligado? Esses dias aconteceu o bagulho de racismo, falou até do Neymar lá, aconteceu na partida lá do PSG, mano. Dá pra você ver. Que atitude dos caras de sair muito de campo, foda, muito foda, muito foda. Muito foda. Muito foda. O bagulho dos caras da NBA também de não jogar, tá ligado? Porque que é matou porque, o George Floyd lá. Exato, mano, e é isso, cara. Pô, tá que pariu. A sociedade, mano, vive em cima das costas nossa, parça. Mano, é até no entretenimento, agora, mano, parça. É nas músicas, no esporte, eu cara. Tô ligado, o NBA é o só pretão, mano, tá ligado? Os caras vivem nas costas nossa, mano, parça. Os caras na Champions League, eu fico olhando assim, falando, os caras ficam torcendo lá, mano, fica jogando banana, pela fica xingando, de falando, tá tirando, vive nas costas, mano. Nossa, vive mano, nas costas, tudo entretenimento. A Europa é bancada pela África, tá ligado? É entretenimento que os caras mais consomem, tio. Pode ir pá, que só tem pressão no bagulho, tio. Músico, esporte, tá ligado? Tudo, mano. Tudo, tem tudo. Gente preta fazendo os melhores bagulho. Atletas, os melhores músicos, inveja, tá ligado? Assim, é inveja, na minha opinião, acho que é inveja, é isso, mano. E quer diminuir o povo porque eles são mais talentosos, são mais atletas, tá ligado? E as, tipo... Os caras não veem isso, eles veem uma forma tipo, ah não, a gente tem que ser melhor, tá ligado? A gente tem que ser melhor que os caras, tem que... Pra mim é tudo inveja isso aí, mano. Os caras veem que a mulher do cara branquinha prefere o negão do que ele, tá ligado? Essa é a fita. Mas isso daí, pra falar pra você também, isso daí é devido a um racismo estrutural que existe. É, isso é, isso é. Existe essa mentalidade de que o homem preto é o maluco pirocudo que come geral. Sacou? Isso daí você tá diminuindo, mano, um ser, porque não é só piroca. Sim, mano. Sim, não, sim, não é, não, sim, eu, exatamente, eu sou, exatamente. Eu não vou tá falar ligado? O nome dele. É intelecto e muita coisa envolvida. Aí o papagaio falou, eu não, isso é problema seu, nem com o miojo. Ah, olá, não vi você aí. Tudo bem? Curtiu esse corte? Ó, tem a entrevista toda no canal. Tá com preguiça de ver a entrevista? Tem mais um monte de corte. O importante é ter você aqui. Demorou?